É isso aí. Estamos aqui na fila prioritária aqui. Fila aqui do bondinho de Pão de Açúcar. Olha lá, bondinho. O pessoal tá indo assim. Fila enorme. Enorme. Lá em cima nós vamos. Vamos aqui, ó, visitando aqui o Rio de Janeiro, bondinho de Pão de Açúcar aqui, né? Estamos aqui, ó, a fila aqui dos prioritários aqui, ó. A fila do prioritário tá vazia aqui, ó. Tem pouca gente, ó. As outras, a outra fila tá enorme. É enorme. Hoje, dia 9 de setembro de 2023, Pão de Açúcar lá. Que maravilha, hein? Aí, ó, bondinho do Pão de Açúcar. Feito o registro aí, canal Cléber Borges aqui, eu e Dona Zenaide aqui, ó. Hoje, dia 9 de setembro de 2023, aqui no Rio de Janeiro, ó. Dona Zenaide, que não gosta de passear, tá gostando. Rio de Janeiro.